Quando o Senhor nos dá alguns sinais, tem muito significado espiritual por trás. De que o Brasil, um brasileiro diplomata, Oswaldo Aranha, foi responsável pela fundação do Estado de Israel em 1948. Porque em 1947 ele presidiu uma Assembleia Geral extraordinária para uma decisão importante em 47, que é sobre a partição da Palestina Britânica. E ali originou-se, em 1948, a declaração da fundação do Estado de Israel. E ele trabalhou nos bastidores para aprovação e articulou. Israel é muito grato ao Brasil por causa do Oswaldo Aranha. Ele era diplomata e ele foi um dos ministros de Getúlio Vargas. E ele tem uma praça no centro de Jerusalém com o nome dele, Praça Oswaldo Aranha. Então vocês poderão pedir para o guia visitar essa praça, né? Nós estamos no centro da vontade de Deus, porque Israel é o povo de Deus aqui na terra e a igreja é o povo de Deus celestial, não é isso? E Portugal foi o que possibilitou o descobrimento dessa terra, que é o deserto, que ninguém iria. Só portugueses mesmo iriam para lá, né? Então, graças a Deus que foi descoberta essa terra maravilhosa, um deserto, e ali Deus está providenciando alimento para todos os filhos de Deus. Hoje e também na grande tribulação. Por isso, irmãos, tudo isso eu vejo com muita seriedade. Eu não falo isso somente para descontração, mas eu vejo esse simbolismo, tem muito significado espiritual e nós estamos realmente fazendo a história. Não é por acaso que nessa época, irmãos, dos tempos, nós estamos, isso foi revelado para nós. Até isso, irmãos, é uma revelação. Está sendo revelado para nós percebemos a importância, né, da igreja, a importância do povo de Deus celestial, que nós estamos com o bastão na mão para encerrar esta era. Os acontecimentos seculares vão, na verdade, nos acompanhar. A igreja é responsável pelo encerramento desta era e entregar o reino para Jesus tomar posse. E nós não podemos dormir e nem dormitar. Aqui, nessa época, precisamos cingir nossos lombos. Eu fico assustado, irmãos, com a situação do mundo que está avançando muito rapidamente para o final dos tempos, né? Então, irmãos, é o que está acontecendo hoje conosco. Não sei se vocês sabem que o mistério da iniquidade já opera. Com efeito, o mistério da iniquidade já opera e aguarda somente que seja afastado aquele que agora o detém. Então será de fato revelado o iníquo, a quem o Senhor Jesus matará com o sopro de sua boca e o destruirá pela manifestação de sua vinda. Irmãos, hoje, ainda não se revelou o homem da iniquidade, porque a legalidade ainda o impede, mas as coisas estão virando devagarinho. Não sei se vocês estão percebendo, as coisas estão acontecendo, né, na surdina. Você não percebe, mas as coisas estão mudando. A água está esquentando, você não está percebendo, tá? A água está esquentando aqui na sociedade. E descobriram que a revolução cultural, né, o marxismo, tomar força, né, através da revolução nos países comunistas, como aconteceu nos países comunistas, e não deu muito certo, certo? Na Rússia, aquela tomada de poder, e depois não, se viu que não deu muito certo. A partir daí, irmãos, houve várias frentes, né, de fazer um outro tipo de socialismo. Por exemplo, o social-democrata. Ele vem de um socialismo fundado na Inglaterra, o socialismo fabiano. O que, que eles dizem? Eles dizem que se nós promovermos uma revolução para mudar o estado das coisas, né, da burguesia, chamam de burguesia, na verdade, esse estado que obedece um padrão judaico-cristão em que nós vivemos, eles chamam de burguesia. Então, eles querem tirar isso. Porque o Marx prega, desculpe, hoje de manhã não estou falando da política, mas eu estou tentando mostrar para vocês que esse fundo tem tudo a ver conosco, tá? O Marx prega que para que o Estado tome um poder absoluto num país, quando falo do Estado, irmãos, na verdade é apenas a cúpula, né? A cúpula.
Esse princípio é o mesmo princípio que comentei ontem de Nimrod. Para que o Nimrod pudesse ter poder absoluto sobre o povo que ele governa, ele precisa derrubar o conceito de Deus. O marxismo, fica em pé sobre três pilares. Um pilar tem que tirar da cabeça do povo o conceito de Deus. Segundo pilar, o conceito da família. O homem não pode viver dedicando-se à família, tem que dedicar ao Estado. E o terceiro pilar seria a propriedade privada. Cada um não precisa, né, viver para adquirir mais bens, mais patrimônio e tal. Vamos trabalhar todos para o Estado. Então, esses são os princípios do marxismo. Tá? Mas viu-se que a revolução, né, através da revolução à mão armada, derrubando o governo e tal, isso não funcionou. Então, eles estão promovendo uma revolução surda, que devagar, lentamente, mudando os costumes do povo, tomando as instituições da burguesia, tais como a comunicação, cultura, educação, meios de comunicação, certo? A mídia. E, irmãos, isso hoje já é fato. Não sei se vocês sabem, né? Começou aqui na Europa e isso no Brasil, irmãos, isso é um fato. Muito sedimentado. E pouco a pouco, irmãos, eles estão tornando o que era ilícito cada vez mais lícito, em nome de defender direitos da minoria. E em defesa do direito da minoria, está querendo impor como vive a minoria para a maioria. Não sei se vocês estão me entendendo o que eu quero dizer. Irmãos, isso significa o mistério da iniquidade já opera entre nós. Os seus filhos estão estudando nas escolas, dali a pouco vão ser contra as suas ideias, porque eles recebem essa educação das escolas. A relação homoafetiva, eles vão ser a favor, você vai ser contra. Então vai ter... Por quê? Porque as coisas vêm vindo lá na escola, na mídia, na cultura, os artistas, todos eles defendem essa ideia. Isso é o marxismo cultural, que já está acontecendo nos diversos países, se não no mundo inteiro. O amor de muitos se esfriará por causa dessa invasão surda e lenta, irmão, dessa mudança cultural, essa mudança de cabeça. Dali a pouco, irmãos, você vai ser marginalizado se não pensar como eles pensam. É isso que está acontecendo. E nós? Irmãos, relativamente aos tempos e às épocas, não há necessidade de que eu vos escreva, pois vós mesmos estáis inteirados com precisão de que o dia do Senhor vem como ladrão de noite. Quando andarem dizendo paz e segurança, eis que lhes subvirá repentina destruição, como vem as dores de parto, a que está para dar à luz, e de nenhum modo escaparão. Por isso eu aproveito para alertar os jovens entre nós, vocês que ainda estão nas escolas. Nas escolas já estão implantando essa ideia, né? Esse pensamento, fazendo uma lavagem cerebral nas crianças, nos jovens. Nós precisamos, irmãos, fundamentar-nos na palavra de Deus. Leia a Bíblia, conheça o Senhor, conheça a palavra do Senhor, para você não ser levado de roldão. Nós não queremos ser a maioria que vai se esfriar com relação ao Senhor. Nós queremos ser aqueles, irmãos, que estão no centro da vontade de Deus para executar a sua vontade. Mas vós, irmãos, não estáis em trevas, para que esse dia, como ladrão, vos apanhe de surpresa. Irmãos, vocês não estão nas trevas. Vocês têm a luz da candeia. Vocês têm a palavra profética. Valorize-a. Rumine-a. Aprofunde na palavra. Porque vós todos sois filho da luz e filhos do dia. Nós não somos da noite nem das trevas. Assim, pois, não durmamos como os demais. Pelo contrário, vigiemos e sejamos sóbrios. Ora, os que dormem, dormem de noite, e os que se embriagam, é de noite que se embriagam. Nós, porém, que somos do dia, sejamos sóbrios, revestindo-nos da couraça da fé e do amor, e tomando como capacete a esperança da salvação. Isso é o que o livro de Romanos mais fala, que o evangelho é para a salvação do homem e salvação completa do homem. Porque Deus não nos destinou para a ira, mas para alcançar a salvação mediante nosso Senhor Jesus Cristo.
que morreu por nós para que quer vigiemos, quer durmamos, vivamos em união com Ele. Irmãos, isso é viver em realidade, realidade espiritual. Viver unidos ao Senhor, encabeçados por Cristo na obediência por fé. Consolai-vos, pois, uns aos outros e edificai-vos reciprocamente, como também estáis fazendo. Quem quiser conhecer um pouco mais do que eu falei, vocês podem depois no Google procurar o socialismo fabiano, né? E vocês também podem ler sobre Gramsci. Gramsci foi o fundador do Partido Comunista Italiano. E ali ele explica, né, direitinho sobre o que eles pretendem fazer e já estão fazendo, né, nos diversos continentes. E mais, irmão, nós não somos da noite. Nós somos do dia.